Fala pessoal, beleza? Aqui é Túlio Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo eu vou falar sobre as comemorações excessivas nas competições de jiu-jitsu, quando você ganha, né? Pessoal, logicamente eu entendo, tipo, quando você ganha uma competição, aquele pico da adrenalina, de felicidade. Mas você tem que tentar se conter em questão de comemoração. Não estou dizendo que você não é para comemorar. Beleza, você pode levantar o braço, bater no peito, comemorar. Mas tem que ser uma coisa breve. Você não pode, tipo, ficar pulando, fazendo embaixadinha, fazer flexão, coisa tipo, alguma comemoração diferente, entendeu? Porque, tipo, assim, depende também do juiz. Tem juiz que é mais rígido e tem juiz que é mais. Ainda deixa passar uma coisinha. Mas. Qual é importante? Eu vejo por mim, cara. Comemorei, pô. Assim, lógico, caso em caso. Eu já teve campeonato que eu comemorei mais, teve campeonato que eu comemorei menos, me conti mais, fiquei mais comigo a felicidade, né, a euforia pela vitória. Mas, tipo, você tem que se contentar a isso, porque tem que se atentar, melhor dizendo, a isso. Porque, cara, imagina, pô, tu faz cinco lutas, aí chega na final, ganha, aí por uma besteira. Tu perde, é desclassificado. Imagina aí. É mais assustando que tivesse perdido na luta. Porque tem que se policiar, pessoal. Muitas vezes você faz uma campanha boa no campeonato, tem um bom desempenho no campeonato, aí numa besteira você é desclassificado e perde. Entendeu? Então, eu não tô dizendo, ah, não, então não pode comemorar nenhuma vitória do. Pode comemorar, cara. Mas tipo, tenta comemorar o mínimo, como eu posso dizer? Rápido e sem muita firula. Te bate no peito. Ah! Alguma comemoração rápida, pronto. Também, tipo, até outro ponto, tem que ficar ligado. Você, tipo, não pode, tipo, eu posso dizer, fazer palavras chulas ao adversário. Tipo, ah, ganhei de você. Ah, tá vindo aí, não sei o quê, não sei o quê. Que o juiz pode se classificar também, certo? Por conduta, entendeu? Então, tipo, conduta desportiva, né? Pô, tem muitos campeonatos que acontece isso, cara. E tem vezes que o juiz classifica e tem vezes que o juiz faz meio que vista grossa. Entendeu? Então, é juiz para juiz. Mas, na maioria dos casos, o bom é não fazer isso, porque você vai acabar perdendo a luta. É desclassificado. Certo? Beleza, você pode tomar uma punição, que eu acho muito difícil, certo? Nesse caso, você vai ser classificado, o juiz vai fazer o símbolo para você desclassificar e levantar a mão do outro cara. Certo? Porque, para quem não sabe, esse aqui é o símbolo de desclassificação. Juiz apontar para você fazer isso aqui, infelizmente está classificado. Então, pessoal, tem que ficar atento a isso, porque, pô, imagina você fazer uma campanha boa no campeonato, igual eu falei, e chegar no final e perder por uma besteira. Então tem que ficar ligado. E se até também, tipo, se os caras estão, tipo, iniciantes na azul, na branca, até na roxa, pode ter qualquer faixa, mas às vezes o professor tem que falar isso pro cara, tipo, ó, ganhou, pô, tenta se contentar mais. Beleza, quer comemorar? Depois que o cara que o levantar sua mão e declarar sua vitória, você sair da arena, cara, aí você pode fazer o que quiser. Comemorar, abraçar, gritar, também com um certo limite, né? Mas depois que você sai da arena, o juiz levanta seu braço e declara sua vitória, aí você pode comemorar, certo? Pô, já vi muitos caras, tipo, ganhando, aí correndo pra arquibancada, abraçando a galera. Isso sem antes o juiz ter levantado o braço. Se for um juiz muito rígido, ele pode se classificar, porque você saiu da área de luta. Certo? Mas na maioria das vezes o juiz não se classifica. Mas ele tem aquele poder. Entendeu? Então tem que ficar ligado nisso, pessoal. Beleza? Espero que tenham gostado do vídeo, pessoal. Foi um vídeo rápido só para trazer esse pensamento para vocês. Então, fiquem ligados. Tá bom? Para não perder mais vídeo aqui no canal, pessoal, se inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Fortalece muito. Também deixa o like. Motiva muito quando eu vejo muito like de vocês aí. Também, pessoal, todos os patrocinadores que ajudam no canal, link na descrição, vai lá. Vendo o trabalho deles, seguindo eles, também ajudando bastante. Tá bom? E também todas as minhas redes sociais estão tá aqui, ó. Instagram e Facebook. Tá bom? Tamo junto. Os